Então chegou as notas de atualização aqui do servidor global e ela tá me surpreendendo. Eu espero que eu esteja certo, mas eu posso estar errado em alguma interpretação aqui. Eu gostaria muito que vocês deixassem aí nos comentários caso eu esteja errado, que aí eu corrijo amanhã na atualização. Porque, né, aquela tradução tá um pouco estranha, vamos conferir aqui. Então sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nendi, Saint Seiya Awakening, bora! Então, foi confirmado, ontem saiu tardão, né, a confirmação do... Da, como fala? Do submundo aqui na página oficial da empresa, mas saiu no aplicativo, saiu no CIA, tá? Que vai ser a comandante e também o Caim, ambos ainda não sujeitarão a pool de vocações. Pensa comentário, né? A Pandora ainda é uma dos personagens mais quebradas do jogo, a comandante, tá? E Caim, aquele personagem útil, hoje ele tá ainda mais interessante por causa da Marechal. Para quem pegou aí a Marechal, fica uma coisa bem chata para times lentos, né? Marshall, Shun MM e o Kayn são um combo aí defensivo muito OP, principalmente para time lento, beleza? Mas é isso. São dois personagens top, mas a gente tem o Oneiros e o Shura Divino aí em breve, né? Mas para quem tem gema sobrando, tem um pouquinho de recursos aí. Vou falar, a Marshall não é, a comandante roda aí com 11 livros, então super de boa. E o Caim é caro, né? O Caim já complica, né? O Caim dá para esquipar. Então vamos falar aqui sobre os novos conteúdos. Cara, fiquei surpreso. Eles vão colocar aqui já o despertar da armadura do Odysseus. Eu estava com a expectativa que seria no aniversário, mas não será pela primeira vez. Porque o que que acontece? O aniversário do chinês é um mês antes do global, né? O do global é setembro, do chinês é em agosto. Só que a gente conseguiu chegar no chinês. A gente está recebendo 2 semanas depois do chinês o... Como é que se diz? A atualização. O que que acontece nessa situação? A gente ficaria um mês sem um CR. Então eles não vão... Eles vão quebrar essa regra. O Odysseus não vai vir como evento de aniversário de 3 anos do global, então vai ter um essa aí de despertar armadura. Comenta aí, quais são as suas apostas? A minha vai ser Lune de Balrog, o despertar da armadura de aniversário, o Lune, o personagem super querido. Mas é isso. Aqui o item 3 é o livro de onipotência do Lune. O lance é: se não vem troca limitada, é flop para a maioria dos jogadores, né? São poucos jogadores peitinho aí. Então, se novamente vir esse evento sem a troca limitada para a gente pegar míseras 10 pedras, que nem é o suficiente, já que a gente tem que ter umas 15 para pegar, né? Aí é tenso. Mesmo se vir, eu acho que eu não consigo pegar, porque eu acho que eu tenho 2 pedras. Não, acho que a última eu não troquei, não tenho certeza. Mas é isso. Quem guardou aí as pedrinhas vai estar aí muito na vantagem, né? Eu já tinha falado isso há séculos atrás, para guardar pedrinha para quem tá querendo aí o novo EXSSCR. Então, a galera que pegou essa dica, que eu falei várias vezes, vai sair na vantagem, né? Não é o meu caso, que eu gastei aí umas com skins. Vamos lá. Aqui eles falam que vai ter um novo... Nova história de caçada, né? Aqui eles estão falando que eles vão ser novas recompensas da caçada. Vamos ver se realmente as recompensas vão ser interessantes. Está precisando. E eles falaram aqui que vai ter um novo Santos adicionados no Desejo de Estrelas. Eu acho que é aquele evento do Milo que eu acabei de skipar. Ó, lançou o Orfeu, ó, vai lançar o Orfeu aqui, ó, no chinês. Deixa eu mostrar aqui, ó, o evento do Odysseus, tá? Então deve ser esse daqui. Veio o evento da Sasha. Parece que a Sasha é a mesma skin, não vai ser skin nova não, né? Essa skin é diferente. Eu esqueci qual que é a outra skin dela. Cadê aqui o dos desejos? É esse daqui que eu escolhi, o Milo. Eles falaram que serão adicionados novos personagens, tá? Só que aí, na hora que eles falaram que adicionaram novos personagens, eles falaram que pode ter buff em alguns personagens. Isso aí que eu achei muito, muito interessante mesmo. Mas antes da gente chegar nessa parte, vamos lá. Temos o Resgate da Deusa. O Resgate da Deusa, eu acho que é esse daqui, ó. Cadê o Resgate da Deusa? Saiu o Resgate da Deusa aqui. Resgate da Deusa é um que você escolhe as personagens femininas e tal. Aí você pega umas florzinhas. E aí você ganha alguns diamantes a mais. Acabou aqui o evento do Resgate das Deuses, mas é como se fosse um evento de missões a mais. O Lime entrou no lugar do evento. Eu acho que seria esse daqui. Teremos a Bênção do Renascimento, né? Cosmos
prêmio, que pelo menos da última vez não teve nada de prêmio, porque eu tinha visto. E agora nós vamos para as nossas atualizações. Aqui eles falaram que vão atualizar, né, o Santos, só que eu não sei o que, que vai acontecer. Eles vão estar dando um buff nos personagens. Ah não, galera, não é aumento de status não. O que eles estão falando é do aumento do... Vai chegar aí, né, ao evento da prova... Como é que chama? Como chama isso aqui? Vontade Estelar. Eles vão acrescentar os personagens aí da Vontade Estelar. Aqui, ó, Gestalt, temos o tema. Então vai atualizar aí amanhã a Vontade Estelar. Não, tava confundindo aqui. Eu pensei que eles iriam ser bufados, mas não vai ser bufado não. Essa galera aqui, ó, Kurosapuri, vai chegar no físico, né, exclamação de Atena, vai chegar no proteção. No controle chegará o Camus, o Araúne e no suporte Sagitário e Pegasus. Continuando, temos nossas perguntas e nossas respostas, mas antes não esqueça de deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar, beleza? Na troca de pedras preciosas, quando é que posso atualizar o volume de habilidade 8, escolha um baú? Aqui eu estou falando daquele de 25 gemas, que a gente escolhe um upskill, e eles falaram que, ó, planejamos realizar um evento de votação no futuro, onde jogadores podem escolher o seu santo favorito e realizar uma rotação regular. Cara, parabéns, poderia ter mais votações, mais enquete, igual novas skins. Ah, o problema é que normalmente Saga e Shaka sempre ganha, né? Aí eu tenho um receio quanto a isso. Mas aqui é volume de habilidade e tal. Eu acredito que ninguém vai votar em Saga, né? Então, eu acho que vai ser bacana, né? Poderia ser tipo assim, 4, a empresa escolhe, 4 jogadores poderiam escolher aí a próxima rotação e tal. Tipo, primeiro escolhe 4 e aí a empresa complementa aí com 4 que ela achar necessário para o meta, né? E é isso. Eu acho que seria muito interessante mesmo se fizessem mais coisas dessas. Pra mim, se acontecer, né, que tem o se, eles estarão de parabéns aí. E eu fiquei bem hypado em saber como que será essa votação. Vai ser um personagem ou não? Vai ser os 8? E agora nós vamos para as enquetes da semana, né? Toda terça-feira, né, eu passo aqui o resultado das enquetes para vocês. Então saiu aqui a enquete, o resultado no vídeo. Acima apresento o CR do Odisseu jogando com ele, minhas primeiras impressões. E aí, se a galera hypou ele ou não? 40%, ou seja, menos da metade, está muito animado com ele. É, outros acharam que ele é meio flop, né? Tem, dá para ter outras prioridades aí. É, 20% já tem, tipo, todos, né? Então, só sobrou Odisseus, tipo eu, então, né? Vai despertar. Então, aqui a gente mostra esses 20%, não dá para saber, né, como que é o hype da galera ou não, mas que eles irão despertar de qualquer forma. Mas até que o número tá legal e apenas 8% não curtiu e 32% achou mais ou menos. Sei lá, poderíamos colocar aqui um terço, aí da galera achou mais ou menos bem aquém. Mas, quando eu postei o vídeo do Odisseus, eu, cara, ele tá mitando. Eu vou trazer 3 vídeos do Jamiel chinês essa semana pra vocês. Vai ter um só do Odisseus e, cara, tô adiantando que Saori já tá vazado, mas enfim. Mas vamos lá. Aqui eu falei da Marechal, nesse é o vídeo da Marechal, e eu perguntei da galera como eles deixaram a Marechal pra gente saber aí a frequência desses 500 que votaram. Então, quase 20% tem uma Marechal estilo a minha. O 3, mentira, na live que eu fiz ela tudo 3, mas eu fechei o treinamento. A minha tá 3, 5, 4, 3. É, deixaram ela com 12 upskill, né? Tipo, peguei e deixei com mais de 12 upskill, que é tipo fechar o treinamento e tal, né? Então, mais de 12 upskill. Peguei, mas não upei, no máximo 2 livros, então é quando você só pega pra deixar, sei lá, 6 estrelas, ou deixar ela 1 estrela mesmo, ou upa 2 skills para fechar o oitavo sentido e fazer a restituição de treinamento, mas não vai usar. 21% esquipou e 10% tentaram e floparam aí a conta, né? As gemas. Então é isso. Ou dar 10 diárias, 40 diárias e vida segue. Outra enquete que eu fiz aqui, ó, saiu mais um vídeo de gameplay do Oneiros comentando sobre sua skill 3. E aí, quais são os seus planos para upskill do Oneiros? 18% vai skipar o Oneiros, lembrando que quando eu fiz essa enquete nem tinha saído ainda a informação do Choro Divino, né? Então, provavelmente isso aqui vai mudar. É, muito só de ver o Choro Divino vai querer skipar o Oneiros, mas a gente tem que saber se o Choro Divino é top ou não, porque se for só pra vibe de sangramento, ele vai dar uma queda, né? Eu gostaria que fosse, né, a minha expectativa, mas eu gostaria que ele fosse tanto sangramento como não fosse também só pra sangramento, igual o Doku Divino, ó.
é bom em tudo, qualquer canto, né? Vamos lá. É, pegar mais sem investimento. Tipo assim, a galera vai só pegar ele por pegar, tem gema sobrando e tal. Cerca de um quinto também, ó. É oneiros até 40 livros, então são a galera que deve deixar aí o oneiros no máximo, 1,5, 1,5, né? Mais ou menos um quinto, cara. Tá aqui, tá bem pareado, né? Essa cash aqui. Oneiros treinamento, 1,545, que deve ser o que eu vou fazer. Vou deixar 1,545, porque até mesmo vai gastar 8 livros a mais para deixar ele aqui 1,555. Mas vai ter a galera que vai gastar 60 livros no mínimo do oneiros. E vai dar aí o total de 23%. E o vídeo da noite de hoje vai ser do Oneiros no Jamiel apresentando as suas builds. Pareceu umas builds inusitadas lá. E eu achei que a galera ia usar Oneiros de atacante. Tá aparecendo muito Oneiros suporte lá. Vocês vão poder conferir. Só colar aí no canal e se inscrever para quando sair o vídeo você ser notificado também, beleza? E continuando, ontem, né, saiu aí a informação do Shura. E aí, perguntei, né, pra galera aí, vocês hypam mais o design do Awakening ou do anime? É, a foto do anime, que aqui é uma fanart, porque as fotos do anime eu achei muitas fotos paia, né? Então, peguei uma fanart, mas a galera achou mais da hora a do Saint Seiya Awakening. Eu curto mais também a do Saint Seiya Awakening, né? Essas duas paletas de cores achei muito top. E é só mesmo uma questão de curiosidade aí, pra saber se a galera gosta mais full dourado ou mais dual core, né? E é isso, galera. Essas aí foram todas as informações que eu poderia passar aí pra vocês, tá? É, se faltou alguma coisa, se eu entendi alguma coisa errada, deixa aí nos comentários. E nos vemos no próximo vídeo, que será do Oneiros. Beleza? Valeu e fui!